Oh, my God.
Recebeu o troféu, por favor? Seu irmão, seu irmão não tá aí. Com certeza, pô. Parabéns. Aqui não é ninguém chega, não. Só chega um que merece. Aê. Aê, forte aí. Obrigado, obrigado. Primeiro seu vídeo, não, mas tamo, tá bom. Valeu, obrigado. Valeu, gente. Mais uma coleção. Você aqui, Caetinho, do esporte, subir aqui pra receber o troféu de campeão na mão do Gilberto. Vai, vai, do esporte. Pode subir a equipe inteira aqui, ó. Tem a equipe inteira aqui, gente. Vamos lá!